Olá, tudo bem? Neste vídeo vamos aprender o Teorema de Laplace, método indicado para encontrar o determinante de matriz de ordem superior a 3. Temos então aqui um determinante dentro do que eu te falei, determinante de uma matriz 4 por 4. Como é que é feito então o cálculo de um determinante usando o Teorema de Laplace? Primeiro passo, tu vais escolher qualquer fila, linha ou coluna. Escolha aquela que tiver o maior número de zeros, que não vai resultar em respostas diferentes. É apenas para você ter caminhos mais curtos. Então, o primeiro passo é esse. Escolha uma fila, seja linha ou coluna, que tenha a maior quantidade de zeros. Pode fazer esse primeiro passo, então? Olhando para cá, não está difícil você ver que a linha 3, ela tem o maior número de zeros. Só se eu escolher outra linha, tu vais ver que no processo que eu vou fazer com você, não iria mudar a resposta. A diferença apenas é no volume de trabalho. Então pronto. Você escolheu a linha 3 porque tem a maior quantidade de zeros. Próximo passo. Cada elemento da fila que você escolheu, aqui no caso para mim foi a terceira linha, vai multiplicar pelo seu respectivo cofator. Bora então representar isso. O determinante vai ser igual. Este elemento aqui, ele é o elemento 3, 1. Está na posição da linha 3, coluna 1. Então, vai ser A3, 1, multiplicando pelo seu respectivo cofator. O próximo elemento vai estar em que posição? Bom, terceira linha, segunda coluna, é o elemento 3, 2. Então, vamos somando aqui os resultados, tá certo? Então, A3, 2, multiplicando pelo seu respectivo cofator. O próximo elemento dessa fila que eu escolhi está em que posição? Posição 3, 3. Está na terceira linha, terceira coluna. Vai multiplicar pelo seu respectivo cofator. Vou somar agora com o último elemento dessa minha linha que eu escolhi. Está na posição 3, 4. 3, terceira linha, quarta coluna. Vamos ter aqui o elemento A3, 4, multiplicando pelo seu respectivo cofator. É importante você entender o porquê de eu ter escolhido a coluna, aliás, a linha 3. E quando eu pegar o elemento da posição A3, 2, terceira linha, segunda coluna, eu vou ter o zero. Quando eu pegar o zero e multiplicar pelo valor do cofator, não importando que valor seja esse, esta minha parcela aqui, ó, vai ser igual a zero. Sendo essa parcela igual a zero, não vai alterar em nada o zero numa soma. Pela mesma razão que eu peguei também a observar que o elemento A33 é igual a zero, quando fosse multiplicar pelo seu respectivo cofator, isso também daria igual a zero. Por isso que eu escolho a fila que tiver o maior número de zeros. Não para obter uma resposta diferente, claro que não. Mas é para você ter um caminho mais curto, um caminho mais rápido, mais prático. Então, temos aqui que o meu determinante vai ser igual elemento A3, 1. Quem é ele? É o 3. Vou multiplicar pelo seu respectivo cofator. Isso aqui mais. Eu não vou usar nem esse aqui, porque eu sei que essa resposta vai ser zero, e isso também vai ser igual a zero. Então, o valor que eu encontrar aqui, mais zero não seria alterado. Isso aqui mais o elemento que está na posição 3, 4. Quem é? Terceira linha, quarta coluna, é o 2. E vai multiplicar pelo seu respectivo cofator 3, 4. Então você vai parar agora um pouco para você poder agora fazer o cálculo dos seus cofatores. Vamos então fazer aqui o primeiro momento. O primeiro momento vai ser o cofator do elemento 3, 1. Você lembra que o cofator do elemento 3, 1 é obtido de que modo? Menos 1 elevado a i mais j, multiplicando pelo menor complementar, lembra disso? E o menor complementar, ele é encontrado pelo determinante, eliminando a linha i e a coluna j. Seria assim, ó. O cofator 3, 1 vai ser menos 1 elevado a i mais j. Aqui seria 3 mais 1, multiplicando pelo menor complementar do elemento 3, 1. Bom, para não ficar aqui uma poluição visual, bora fazer o quê? Calcular este menor complementar separado. Vamos lá, então. D3,1 vai ser igual. Olha só, vamos fazer a eliminação da linha 3 e da coluna 1. Eliminou linha 3,
eliminou coluna 1, vamos ter o quê? 2, 1, 1. Depois, na ordem 1, 4, 3. Veja que eu estou eliminando a linha 3, coluna 1. 3, 2, 5. Este determinante aqui, tu poderás encontrar, por exemplo, repetindo as duas primeiras colunas, não é isso? Bota bem aqui quem? Bota aqui o 2, bota aqui o 1, bota aqui o 3. Aqui, coloca-se quem? O 1, o 4 e o 2. Bora fazer, então, a nossa outra parte da regra de Sarrey. Multiplica os elementos que estão na diagonal ou nas diagonais do sentido principal, não é isso? Quando eu fizesse aqui essa multiplicação, 2 vezes 4, 8, 8 vezes 5, 40, vamos ter o quê? Que o menor complementar 3, 1 vai ser 40. Aqui essa multiplicação vai resultar em 9. Essa multiplicação vai resultar em 2. Aí você lembra que quando eu fizer no sentido secundário, o resultado que eu obter, eu vou ficar trocando o sinal, tudo bem? Então vejamos o que irá acontecer. Esta multiplicação daria mais, vou colocar aqui menos. 1 vez 1, 1, 1 vez 5, 5. Aqui também daria mais, vou mudar o sinal, fica menos. Claro que se fosse menos ficaria mais, mas não foi o caso. E esta multiplicação resultou em 12. Aqui também daria mais, ficará menos. E o resultado seria 12, troca o sinal, ficou menos 12. 40 com 9, 49, com 2, 51. Então aqui eu tenho 51 positivo. 5 com 12, 17, com 12, 29, menos 29. Então 51 menos 29 vai ser igual a quanto? Igual a 22. Então olha só, o D31 vai ser igual a 22. Nesse momento, vou voltar para cá e já vou poder fazer o cofator 31. Traz para cá. Menos 1 elevado a. Lembra que quando a minha soma aqui do I com o J for par, o cofator vai ser o mesmo valor do menor complementar? Então quer dizer que o cofator 31, que eu vou substituir aqui, vai ser igual. Qual valor eu encontrei para o nosso menor complementar do elemento 31? 22. Então ficou igual a 22. Então, voltando para a nossa questão lá no começo, porque eu estou atrás de encontrar esse valor, aqui vamos ter o quê? 3 multiplicando pelo seu respectivo cofator 31, que vale quanto? Vale 22. Vamos agora fazer o quê? Pegar, calcular o cofator 3,4 para substituir nessa expressão, para poder finalizar a parte desse determinante. Vamos então fazer o cofator do elemento 3,4. E o cofator do elemento 3, 4 vai ser encontrado assim, olha só. Menos 1 elevado a i mais j, no caso aqui vamos ter 3 mais 4, multiplicando pelo menor complementar, vou representar pela letra D, menor complementar do elemento 3, 4. Bom, e tu sabes que esse menor complementar é o determinante que eu vou obter após eliminar a linha 3 e a coluna 4. Ora, quando eu eliminar a linha 3 e a coluna 4, a gente vai ter exatamente isso aqui. Olha só. Linha 3 e a coluna 4. Eliminou? Eliminou. Sobrou o quê? Primeira linha, 1, 2, 1. Vamos fazer aqui então. D, 3, 4. Vamos ter de novo, olha só. 1, 2, 1. Aqui, olha para cá. 2, 1, 4. E ainda para fechar aqui embaixo, 4, 3, 2. Aí vamos usar a regra de Sarrey. Eu vou repetir as duas primeiras colunas, tudo bem? Vamos lá. Aqui eu tenho quem? 1, 2, 4. Segunda coluna, tenho quem? 2, 1, 3. Bora fazer a multiplicação no sentido principal, tudo bem? Vamos tentar fazer aqui, ó. Essa multiplicação vai dar igual a 4. Quer dizer então que o meu menor complementar 3, 4 vai ser igual a 4. Essa multiplicação, 2 vezes 4, 8 vezes 4 é 32. Bota aqui o 32. Isso aqui mais. Essa multiplicação vai resultar em 6. Quando eu vier de lá para cá, se eu encontrar resposta positiva, troca o sinal, fica negativo. Se encontrar a resposta negativa, troca o sinal, ficará positivo. Como todo mundo ali é positivo, as multiplicações darão resultado positivo. Troca o sinal, vamos ter aí três parcelas negativas, tudo bem? Vamos lá então, olha só.
Essa multiplicação aqui daria 8. Vamos colocar quanto? Menos 8. Essa multiplicação daria quanto? Daria 12. Vamos colocar menos 12. E essa multiplicação daria 4. Vamos colocar quanto? Menos 4. Somando as três parcelas positivas, soma e repete o sinal. 4 com 32 é 36. 36 mais 6 é 42. Somando agora três parcelas negativas, soma e repete o sinal. 8 com 12, 20, com 4, 24. Menos 24. 42 menos 24, isso vai resultar em quanto? Em 18. Bom, este valor vou transportar para cá. Perceba que eu somando o i com j, 3 mais 4, não é isso? O i com j deu um valor ímpar. Quando isso acontece, o cofator vai ser o oposto do menor complementar. Então, se ali foi 18, aqui vai ser igual a quanto? Menos 18. Então, quando eu faço isso, vou voltar para o ponto inicial, que é encontrar essa expressão numérica bem aqui, ó. Vamos ter aqui mais duas vezes o cofator do elemento 3, 4 foi igual a quanto, hein? Menos 18. Voltamos então agora a um assunto de sétimo ano, né? Operações com números inteiros, expressões numéricas com números inteiros, para ser mais exato. Essa multiplicação vai dar 66. Esta multiplicação mais com menos deu menos. 2q multiplicou 18 deu 36. 66 menos 36 deu igual a 30. Então, o determinante inicial aqui para você apresentado é igual a 30. É um conteúdo que vai exigir de você muita atenção, porque são muitas contas feitas durante um só exemplo, durante uma só questão. E qualquer erro que você cometer em qualquer um dos passos, toda a questão estará ou ficará errada. Então, eu diria que é trabalhoso, exigente quanto a sua atenção, mas não é um assunto difícil no quesito de você ter que raciocinar além das quatro linhas no contexto matemático. Bons estudos e até o nosso próximo vídeo.